Sempre um requinte ao seu alcance. Ford Del Rey, GL, GLX, Kia e Scala. Ford Del Rey e Del Rey Scala, questão de requinte. Ford Del Rey, e o mundo sabe quem é você. Ford Del Rey, questão de requinte. Ford Del Rey, e o mundo sabe quem é. Del Rey, questão de requinte. Ford Del Rey 89, questão de requinte.
Ford Del Rey e Ford Belina 91. Requinte e versatilidade sempre. Qualidade Ford é compromisso e participação.